Olha, ainda vou dar uma mão, filha, agora. Para quê? Para quê? Só dá uma mão, lava os pés. Olha, não quero, olha, esta minha vai acabar. Eu vou lá em cima lavar contigo. Não tenho nada para lavar. O que é que vinhas lavar? Vinhas lavar os pés, lavar a mim, não lavar as costas. Não, não, não. Ela gosta de amarelo,